Hello, crazy people, eu sou o Geraldo Atherton, canal Aero Motocar. E hoje eu vim te avisar, sorria, você está sendo manipulado. Vem comigo. Você está no Aero Motocar, o seu canal de variedades. Bom, pessoal, antes de mais nada, não preocupem com isso aqui, tá aparecendo uma bola no vídeo, eu tô olhando o vídeo ali, ó. Mas não tem nada aqui não, é só sombra mesmo, parece que tem um segundo queixo. Quando o segundo queixo chegar, parece que chegou aqui, ó. Esquisito mesmo, não tem nada aqui, é só uma sombra, parece um segundo queixo. Aí quando eu viro, olha, não tem nada. Bom, vamos continuar com o segundo queixo aqui então, né? Pessoal, antigamente a gente ligava a televisão, não existiam redes sociais. Aí a gente ligava a televisão, você tinha que acreditar ou não no que estava sendo mostrado, né? Principalmente ali na Rede Globo, que sempre foi a emissora mais assistida e é até hoje. E muita gente não percebia o quanto estava sendo manipulado, né? E outros percebiam, por exemplo, quando a Rede Globo chamava todo mundo para vestir de verde e amarelo e sair para apoiar o AES, essas coisas assim, né? A Rede Globo agora, por exemplo, está fazendo uma campanha aí velado aí pro Sérgio Moro, aquele bandido que vai ser preso, essas coisas assim. Mas tudo bem. Mas o que eu quero falar, a manipulação, não é dessas emissoras de TV, porque já perderam audiência quase todas, né? Todo mundo querendo até falir aí, não é, Rede Globo? Pois é, são das redes sociais, pessoal. Tudo começou, pelo menos para mim, né? Para outras pessoas começou com o ICQ, lá no passado distante. Para mim começou com o Orkut. O Orkut era uma rede social sensacional. Ali você achava todo mundo, você colocava depoimento, tinha grupos, era muito legal. Não sei nem por que que acabou. Depois o Facebook e outros. E hoje a manipulação como que é? Por exemplo, vamos falar de mim. Eu acordo, né? Primeira coisa que eu faço, dou uma olhada correndo no meu YouTube para ver como estão as visualizações e as curtidas. Agora a monetização já não tem mais, né? Aí você olha assim, o vídeo tem um pouco lá de visualização e quase nenhuma curtida, quase nenhum comentário. Você fica, né? Você fica meio escravo do algoritmo. Toda hora, de hora em hora, ou até menos, eu dou uma olhada para ver no YouTube Studio. Mas não é só o YouTube Studio. Eu, por exemplo, vou lá no Twitter conferir as notícias, dou uma olhada, saio, entro no Instagram, vou para o Kawaii, TikTok, dou uma passada muito rápida porque eu não gosto do Facebook. Quando eu olho, eu estou no Instagram de novo, no YouTube Studio, aí eu falo, não, eu tenho que fazer alguma coisa. Aí eu deixo o celular para lá, dou uma saída, vou na cozinha, tomo um café, volto e Instagram de novo, Twitter de novo, YouTube de novo e por aí vai. Né? E fica assim o dia todo. Quando eu estou trabalhando, dirigindo, não tem isso não. Eu quando eu estou dirigindo, eu não olho as redes sociais. E aí, mas a hora que eu paro, quando eu vou de um hospital para o outro, a hora que eu paro, já pego correndo YouTube Studio, Instagram, YouTube, para assistir os canais dos meus amigos. E também tem a bolha, né, pessoal? Por exemplo, tem a galera que eu sou inscrito, que eu assisto sempre, né? Gorete Rocha, Mais Santos. Não vou ficar citando nome não, que não é a Carmen, Dicas da Carmen, Margarida e milhares aí que eu vou assistindo. Tanto que eu tenho que olhar os comentários do meu canal e dar prioridade, correr e assistir aqueles. Eu tô sem computador agora porque eu mudei. Eu tô sem computador e eu tô tentando assistir aí no pouco tempo que eu tenho, que eu tô numa rotina diferente agora. Mas assistindo os canais dos amigos lá. E mesmo assim, você está assistindo, você está, seja no Instagram, seja no Twitter, seja no YouTube, o algoritmo, ele vai sempre mandar você assistir aquilo ali que você sempre vê. Por exemplo, eu adoro ver canais de viajantes, né? Outras áreas, Vivendo o Mundo Afora, Casal da Lavanda. Aqui a cabeça fica mil aqui, tentando lembrar. Tem um que eu estou tentando lembrar aqui, Baita Rolê, que eu gosto muito. Eu vou assistindo esse pessoal de viajante, eu gosto pra caramba. E aí o YouTube começa a mandar outros e outros e outros pra mim, como se eu gostasse, não é? De todos. Eu gosto de canal de esporte, mas que só fale do Clube Atlético Mineiro. Aí eles começam a mandar pra mim. Então você fica naquela bolha, né?
E eles não te mostram outras coisas. Aí eu gosto muito também da política. Eu nem quero que me mostre outra coisa, não, porque eu sou de esquerda mesmo e não me interessa ver aqueles canais de direita. Mas o YouTube nem tenta, né? A gente está naquela bolha. Então, assim, é sempre manipulado, não. Vamos mandar o que ele quer e a toda hora você está ali, de repente vem mais um vídeo e outro, aí você sai. Um dia eu estava assistindo um vídeo, um cara falou comigo: atenção, saia do meu vídeo e vá ler um livro. Legal. Eu falei: é mesmo, vou sair desse vídeo, vou ler um livro, eu adoro ler um livro. Não, não consigo ler um livro mais. Eu leio uma, duas, três páginas e volto, volto. YouTube Studio, YouTube, Instagram, Twitter, Quai, TikTok. E fica naquele que se. Isso é um vício, entendeu? Não tá igual o menino da novela, né? Assim, eu consigo parar e fazer minhas coisas sim, né? Mas aí, quando eu acabo, eu corro de novo e vamos de novo pro círculo viciante ali. Sorria. Você está sendo manipulado, não é? E é sempre assim. E se você deixa de assistir um canal, por exemplo, por alguns dias, o YouTube já não te recomenda ele mais não, começa a recomendar outros. Fala: mas cadê aquele canal que eu gostava daquele pessoal? Por exemplo, o Casal da Lavanda, que eu gosto muito. Eles já não mandam mais para mim, eles mandam o Aventuras do Guto, de Guto, que eu gosto pra caramba também, né? E assim vai fazendo. É uma manipulação e a gente tem que tomar cuidado com isso, pessoal. Eles te mandam porque sabem que você gosta. E você, já que você gosta, você fica feliz deles terem te mandado. E você assiste. E assiste um vídeo, assiste outro vídeo. Passou meia hora, passou uma hora, passou 2 horas. E você está agarrado aí no celular, no computador, na Smart TV, seja onde for. Entendeu? É lógico que eu quero que você me assista, lógico. E os outros querem também ser assistidos. E a gente vai assistindo e pula de um para o outro, do outro para um. Eu tentei me educar e sair um pouquinho esses dias. Diminuir um pouco as redes sociais. Mas aí eu vou ligar a televisão e eu vou assistir o quê? Eu vou pôr na Record para ver pastor falar besteira? Eu não sou desse tipo que gosta de igreja. Detesto, por sinal. Não é? Eu vou pôr no SBT, domingo legal. Eu não suporto o SBT. Eu vou pôr na Rede Globo, que você sabe de umas notícias que estão rolando aí, a Rede Globo não mostra, porque não pode chatear o Serginho Moro deles. Não é assim? Sabe como é que é, né? O Lula agora ganhou, a Rede Globo já começou a bater no Lula de qualquer jeito. Eles querem, eles vão tentar fazer igual fizeram com a Dilma, minar o governo do Lula e até derrubar ele. Mas o Lula é um cara mais inteligente, né? Não cai nessa, não. A Dilma foi inocente nesse negócio aí. E é isso, pessoal. Você se sente assim como eu? Poxa vida, eu tô aqui trabalhando todo tempinho, você tá no caixa ali do seu supermercado, a hora que passa, não passa ninguém, você já abre seu celular, já começa a olhar. Isso que eu esqueci do WhatsApp. E os vídeos que as tias mandam no WhatsApp, os amigos mandam no WhatsApp. Falei de todos, não falei do WhatsApp aqui, que é o que toma um bom tempo da gente também. Não é? Que doideira. Estamos sendo manipulados. Até onde vai isso, hein? Até onde? Antigamente não existia, a gente tinha tempo para todo mundo. Às vezes você deixa de sair com amigos. Pô, podia estar lá tomando uma cerveja. Ah, mas eu vou ficar em casa. Vou assistir um Netflix. Então vou ver uns vídeos no YouTube. E no final da noite você está feliz, mas mesmo assim pensa: nossa, podia ter saído com os meus amigos, que é aqui nas redes sociais, né? Caramba! E essa é a manipulação. Existem as bolhas. Se você é de direita, você vai ver praticamente só vídeos de direita, no caso da política, né? Falando assim. O outro é de esquerda. O de esquerda também só vai receber coisa de esquerda, né? Ou se você procurar coisa de religião, só vai vir religião para você. Se você coloca no Google, geladeira Consul 300 litros, sei lá das quantas. A hora que você abrir qualquer uma das redes sociais, até mesmo Instagram, vai vir propaganda para você de geladeira. Entendeu? Você coloca assim, bicicleta Caloi, não sei o quê, que eu nem sei se existe Caloi. Vai aparecer um monte de. Nem precisa digitar. Muitas vezes você falando. Você já percebeu isso? Não é neurose, não. Neurose, a palavra é essa? É. Não é coisa da nossa cabeça. Se você ficar conversando que você quer comprar um fogão. Daí a pouco, quando você abrir as redes sociais, vão te oferecer um monte de fogão. Por quê? Segundo muita gente, inclusive o Mark Zuckerberg, que é do, se não me engano, do Facebook, o Elon Musk também, esse pessoal, eles até cobrem as câmeras dos notebooks, porque eles sabem que
podem estar nos vendo e com certeza estão nos ouvindo, não é? Estamos sendo manipulados. E quando você sai na rua, vou dar uma volta aqui no meu bairro para descansar a cabeça. A cada esquina que você passa tem uma câmera te vigiando também. Você vive num verdadeiro Big Brother da vida real. E aí, isso te incomoda ou nem um pouco? Esquisito, eu adoro as redes sociais, acabando de gravar aqui, eu vou editar e vou para as redes sociais ver os vídeos dos outros colegas, isso me satisfaz, mas eu sinto sim que estou perdendo tempo na vida real aqui fora, não é? Pois é, e eu sei que você também pensa assim. E aí, essa manipulação incomoda? Eu gosto, mas me incomoda. É isso aí. Se você gostou, se você concorda comigo ou não, deixa o seu like, um comentário. Pode me xingar, mas não xinga muito feio, não. E pode falar que meu queixo tá feio, mas é esquisito. Não tem nada aqui. Na vida real não tem nada aqui, mas tá aparecendo, olha. Parece que é uma sombra. É o queixada. Um abraço, pessoal. Muito obrigado. Deixa o seu like. Thank you very much. Fui.